E aí, beleza? Aqui quem fala é o Muka, trazendo pra você mais um vídeo do Forza Horizon 5. E durante as nossas lives da Twitch, o pessoal sugeriu pra me trazer mais um daquele vídeo onde a gente vê a diferença do Forza Horizon 4 comparado com o Forza Horizon 5. Eu vou trazer pra você uma gameplay do Forza Horizon 5 e você vai observar o Forza Horizon 4 e vai deixar nos comentários aí o que você percebeu de diferente e algumas coisas que são iguais. Um dos detalhes que eu gostei muito é que a linha de frenagem, a linha sugerida completa no Forza Horizon 4, ela fica do começo, ela passa do para-choque da frente e sai no para-choque de trás, uma coisa que eu não gosto. E no Forza Horizon 5, que eu achei super top, é que a linha de frenagem ou a linha sugerida, ela só vai até o para-choque da frente do carro. Deu uma limpada na parte traseira do carro que eu gostei muito. Outra coisa que eu percebi também, parece que as habilidades, os números, alguns detalhezinhos mudaram, mas eu percebi que alguns sons das habilidades no Forza Horizon 5 parece muito com Forza Horizon 4, talvez até com Forza Horizon 3. Eu acho que eles deixaram tudo igual, né, para trazer um pouco da característica. Então verifica aí as diferenças que você percebeu e deixa nos comentários. Se você gosta desse vídeo também, já deixa o like, manda um salve nos comentários. Se você é novo aqui no canal, se inscreva para você aproveitar todas as dicas e informações de Forza Horizon 4, Forza Horizon 5 aqui no canal.